Paulo, portanto, ela é daqui, a casa, com ênfase em estudos tradutológicos comparados e de processos interculturais. A sua pesquisa se concentra na recepção de tradução de mulheres hispano-americanas publicadas no Brasil, tal como apresenta em sua tese Entre Maitena e Power Paola, uma historiografia sem fronteiras de histórias em quadrinho hispano-americanas traduzidas no Brasil. Foi defendida no ano passado. E a sua participação no podcast mexicano Componentes Literários, Traducción y Recepción de Historietas, 2021. Quer dizer, acabando a pandemia, ela já estava lá, né, gente? Vocês veem que a menina power mesmo. Além disso, está engajada em pesquisas sobre pedagogias antirracistas para ensino de línguas estrangeiras e tradução, bem como em estudos de interpretação humanitária e comunitária. Ai, eu adoro isso, gente. Nós já tivemos vários webinars, alguns webinars sobre isso, tá? Vocês procurem aqui que a gente tem. Como Assistant Clinical Professor na University of Maryland, leciona português e espanhol como línguas estrangeiras e prática de tradução espanhol e inglês. Saiu um negócio assim. Como lecturer na George Washington University, aqui, né, vocês sabem, né, gente? A gente é muito chique, então traz um pessoal assim de fora também. Leciona português para falantes de espanhol. Entre suas publicações, destacamos a sua participação nas coletâneas Tradução e Interpretação Comunitária, de 2022, a tradução de quadrinhos no Brasil, Princípios, Práticas e Perspectivas. Gente, esse livro é bárbaro. Da Léxicos, possivelmente vai estar vendendo na Jota, que depois, no final do webinar, a gente vai falar disso. É uma editora maravilhosa, Léxicos, da nossa querida velhinha. Traduções de poesias na mostra de poesia venezuelana. Ai, que lindo, que chique, nossa, Bárbara, tradução de Malha Fina. Tudo. Olha, Malha Fina Cartoneira, minha filha que adora essas coisas. E da HQ 5 por Infinito, de Esteban Maroto, Pipoca em Nanquim, 2018. E revisão da tradução do inglês para o português de Talking Back, de Bell Books. Bell Books ou Bell Hooks? Hooks. Ah, Bell Hooks. Ai, meu Deus, eu achei que era o nome da... Que burra. Bell Hooks, gente. Ele é publicado pelo Elefante, 2019. Sem mais delongas, deixo vocês aqui com a nossa querida Bárbara. Aliás, gente, só para finalizar, ela foi orientada no mestrado e no doutorado pela maravilhosa Heloísa Cintrão. Luísa, um beijo grande para você, com certeza você está aí assistindo, eu sei, e maravilhosa, a Heloísa Cintrão foi quem me mostrou que eu estava trabalhando com o estudo da tradução, inesquecível para mim e muito importante. Bárbara, deixo aqui você com o nosso público. Perguntas aqui, tá, gente, no chat, como sempre. Ok, então, muita boa tarde. Boa tarde a todas, todes e todos. Eu vou ficar virando que eu tenho duas telas aqui na minha frente, né? Então, eu, como a Silvia disse, meu nome é Bárbara Zocal da Silva, meus pronomes são ela e dela. A Silvia já fez a minha recepção, né, minha introdução, então só gostaria de acrescentar que atualmente eu sou brasileira, do interior de São Paulo, e eu moro atualmente nos Estados Unidos e é por isso que eu tenho tantos trabalhos, né? Como um bom país capitalista, a gente precisa se virar. E, inclusive, nos verões, eu trabalho como salva-vidas de piscina pública, só para acrescentar no meu currículo aí também. Mas vamos lá, né? Então, antes de começar, eu gostaria de agradecer muitíssimo o convite da Silvia Cobelo, John Milton, Jamile Brandão e Fernanda Martins, que fez o cartaz, ficou lindíssimo. Então, essa é a primeira vez, de fato, que eu falo sobre a minha apresentação, né, assim, da minha tese, então, que eu defendi em 2022, olha os atos falhos, né? Mas foi um trabalho realizado de 2017 a 2022, né, no Departamento de Espanhol da FEFELESC, Universidade de São Paulo, como Silvia mencionou, sobre orientação da professora doutora Heloísa Pesa Cintrão, e com orientação do John Milton, né, que eu também deixo os agradecimentos.
E, além disso, para a feitura da tese, foi muito, muito importante para mim ter participado do curso Mulheres em Tradução, que foi coordenado pela professora Luciana Carvalho e Marina Wakil, em 2020. Então, como a gente estava na época da pandemia, eu já estava morando no exterior, mas consegui fazer o curso à distância. E isso me deu vários insights, assim, para guiar, de fato, o projeto dessa tese, né? Então, algumas considerações iniciais, né? Eu sei que todo mundo aqui adora uma fofoca, então a minha apresentação não vai focar tanto nos processos que eu levei, ou tanto em teoria, quais teorias que eu usei exatamente, eu não vou focar tanto nisso. Então, se vocês têm perguntas ou dúvidas que surgirem no meio do caminho, vocês escrevem, né, no bate-papo, que aí depois a gente comenta mais sobre isso, né? E a gente vai deixar uns 20 minutos, talvez um pouco mais, no final para a gente conversar mesmo. Então, façam perguntas, por favor. E por que a minha tese realmente é uma tese historiográfica, né? Então, eu passo por 20 anos de história da presença, né, recepção de mulheres quadrinistas traduzidas do espanhol para o português no Brasil. Então, é uma tese que tem muitos detalhes, por isso que eu preciso realmente seguir um roteiro, porque senão eu vou falar demais outras coisas e vou me perder um pouco no tempo. Então, é por isso, tá bom? Então, vamos lá. Deixa eu compartilhar minha apresentação com vocês. E aqui. Vocês conseguem ver? Silvia, você está vendo certinho? Vemos sim, tá Sim. ótimo. E aí você me interrompe qualquer coisa, porque eu não vou ter, né? Não vou Não ver se você. preocupa, tá ótimo. Parece que a gente teve uns problemas de som no início, mas tá ótimo, era só Já te apresentando. resolveu. Tá bom. Já tô te conhecendo. Quem quiser saber o que eu li, gente, que vocês tiveram um problema de som, vocês entram aqui no, na descrição do vídeo. É exatamente o que eu estava olhando, tá? Então vocês podem olhar. Pode ir lá, vamos lá, Bárbara. Perfeito. Então, essa apresentação, né, essa fala, eu intitulei de uma outra forma, né? Então, Mulheres Hispano-Americanas Traduzidas no Brasil, uma análise feminista do mercado de histórias em quadrinhos dos anos 2000 a 2020, né? Então, eu vou primeiro falar um pouco sobre mim, sobre a pesquisa, né, que eu acho que isso é bastante importante, sobretudo pensando os estudos de gênero, estudos feministas, né? Então, eu comecei a me interessar por histórias em quadrinhos na graduação, com a Mafalda, do Quino, que também é uma personagem argentina, né? Então, como sugere, o pesquisador Valdomiro Vergueiro, em sua classificação de pessoas leitoras de quadrinhos, né? Então, ele classifica essas pessoas como eventuais, exaustivas, seletivas, fanáticas e estudiosas. Então, depois vocês podem comentar também qual tipo seria você, né? Mas eu me considero uma leitora seletiva e estudiosa de quadrinhos. E seletiva porque eu sempre levei muito tempo, assim, desde que eu comecei a me interessar, tentando, encontrar quadrinhos que me agradassem dentro das possibilidades do hipergênero, né? Então, quando eu falo hipergênero, seria essa grande rede de quadrinhos, na qual incluem tiras cômicas, novelas gráficas, né, tiras, enfim, outros, gêneros. Então, por exemplo, né, eu entendi que eu sempre fui apaixonada. Aí você começa a resgatar, né, o que que eu gostava, o que que eu via quando eu era mais nova ou nesse período da graduação. Então, eu sempre fui apaixonada pelas séries do X-Men. Não sei se vocês conhecem, né? E eu acho que eu gostava muito justamente porque tinham várias mulheres protagonistas. E as personagens não eram consideradas super-heroínas, né? Assim, elas eram mutantes. Então, eu sempre busquei por HQs que não tivessem uma violência generalizada, que tivessem mulheres como protagonistas, que não fossem sex symbols, ou burras, ou loiras, ou somente mulheres brancas, e que tivessem quadrinhos com mulheres autoras, né? Então, como vocês podem imaginar, para mim o caminho, né, para encontrar uma HQ, comprar uma HQ, fosse na gibiteria, na livraria, na internet,
não era realmente uma coisa tão simples. Eu tinha que buscar fontes que tratassem desses temas, né? Então, além disso, outro grande incômodo, né, que motivou a feitura da tese mesmo, são em torno de alguns estereótipos do mercado de histórias em quadrinhos, que eu também vou falar muito HQs, né? Então, do mercado de quadrinhos de HQs do espanhol, no meio, no, né, no campo, assim, no meio das pessoas que pesquisam quadrinhos ou tradução. Então, existe um senso comum, especializado, que insiste em focar nos aspectos mais negativos, do que exatamente afirmar as potencialidades. E vocês vão ver isso mais ao longo da minha fala também. Então, por exemplo, é comum a gente ouvir falar que não há um mercado de quadrinhos hispânicos no Brasil e que se tem é um mercado periférico no sentido mais pejorativo. E aí eu comecei a pensar, ah, tá bom, então é como se um sistema, né, um polissistema, pudesse se manter estático por 19 anos, que foi o tempo que eu pesquisei, né, um período no qual as pessoas quadrinistas hispano-americanas e os seus produtos permaneceriam numa posição eternamente periferizada. Então, essa foi uma das minhas críticas. O outro estereótipo seria também em relação à publicação de HQs argentinas no Brasil, que é, de fato, a maioria, mas como se isso se devesse sobretudo pela proximidade territorial dos dois países, né? Então, é como se a gente pensasse, ah, então todas as pessoas que vivem, cada uma no seu apartamento, no mesmo edifício, elas se entretêm juntas e se chamam de irmãs, por exemplo, né? Só porque elas compartilham um endereço comum. Então, nesse sentido, eu acredito, né, que esse tipo de comentário traz uma ideia de latinidade que tem sido dado por garantida, né, e suas diversidades reduzidas apenas a territórios e nacionalidades e não exatamente a sujeitos, pessoas, relações, trocas, né? Então, um outro estereótipo seria, ah, se não há um mercado de HQs hispano-americanas, né, dentro desse escopo do universal, muito menos vai haver um mercado, um espaço para quadrinhos feitos por mulheres hispano-americanas, né? Então, nesse sentido, foi que foram as perguntas, assim, as questões que foram guiando muito a minha pesquisa. Então, nesse sentido, eu acredito que a minha tese vem desafiar a lógica patriarcal universalista de análises de mercado já feitas sobre a história dos quadrinhos, a história das histórias em quadrinhos no Brasil, mostrando que sim, né, que existia uma grande rede de mulheres hispano-americanas e também brasileiras trabalhando com HQs entre os anos 2000 e 2020. E que a presença dessas mulheres hispano-americanas, que aí eu vou enfatizar na Maitena e na Power Paola, né? Então, a presença delas foi fundamental no Brasil para construir as bases do sistema de HQs criadas por mulheres brasileiras, inclusive a partir da presença de Maitena em 2003, que no caso focava nas tiras cômicas, né? E também após as traduções de Power Paola, que por volta, né, de 2015, que ampliou entre as quadrinistas brasileiras a possibilidade de se criar uma narrativa gráfica, né, envolvendo comunidades e participando de eventos e toda essa rede que se construía pessoalmente e também virtualmente já naqueles anos, né? E também vou dar mais detalhes sobre isso depois. Então, pensando, né, assim, o que que torna a minha análise feminista? Então, obviamente, a presença de muitas mulheres pesquisadoras de áreas distintas. Então, eu trago para pensar comigo, né, as pesquisadoras que vocês veem aí na tela. Então, Eleissa Fiotti para pensar gênero, Lélia Gonzalez para pensar raça e gênero, a Sônia Lytton para pensar gênero e quadrinhos, Laura Vasques para pensar também gênero e quadrinhos, Luciana Carvalho Fonseca para pensar tradução e gênero, Carolina Itumessias
Gênero e quadrinhos, Juliane de Araújo Gonzaga, gênero e redes sociais, e Laísa Marra e Kátia Maríngulo para pensar relações de escrita, literatura e gênero e raça. Então, assim, e esses são apenas alguns exemplos das que eu fiz mais referência, né? Mas tem muitas outras na tese também. E, além disso, por que eu considero que a minha análise foi feminista, né? Porque ela tenta problematizar e analisar criticamente as literaturas de especialidade canônicas anteriores, que se inscrevem, né, no nosso sistema patriarcal como narrativas universais. Esse discurso é muito comum, tanto em sites de especialidade dos quadrinhos, feitos por pessoas não mulheres, quanto na literatura acadêmica da área, né? Além disso, a minha pesquisa procura atribuir identificações fluidas de categorizações binárias. Então, eu questiono essas noções de nacional e estrangeiro, por meio, sobretudo, das ideias da Laura Vasques, a ideia de centro e periferia, por meio do Itamar Ivenzoar, e a ideia de mainstream e dependente pelas ideias do Liberpass. Além disso, eu procurei escrever uma narrativa que focasse, né, que foca na representação e representatividade de mulheres no polissistema das histórias em quadrinhos, sejam elas quadrinistas ou teóricas ou escritoras dos blogs, enfim, vários papéis sociais, né? E, sobretudo, né, eu adotei um registro de linguagem na minha tese inteira que desuniversaliza o masculino, sobretudo no uso de profissões e dos plurais, né? Então, eu procurei usar o gênero feminino da língua portuguesa para tratar do plural, inserindo a palavra pessoas antes de termos comumente usados no masculino. Então, por exemplo, vocês vão encontrar muito, e me ouvir falar talvez hoje, pessoas editoras, pessoas tradutoras, pessoas autoras, e por aí vai. Ok? Então, eu não vou comentar com detalhes as teorias, como eu falei, então isso aqui é realmente só uma base para que quem não conhece as teorias que eu uso tenha uma breve noção de onde leva a minha pesquisa, e elas são fundamentais para as análises que eu faço a seguir. Ô, Bárbara, só vou fazer um adendo. Gente, é o seguinte, eu sugiro que vocês, agora ela vai começar uma parte um pouquinho mais teórica, quer dizer, ela, e se vocês tiverem dúvidas, algumas perguntas que depois a Bárbara vai responder, no final da apresentação dela, sugiro que vocês já vão colocando aqui e eu já transfiro para cá, porque senão vocês de repente podem esquecer alguma coisa. É uma sugestão. Tá? Ah, e atenção, então, quem está escrevendo projetos, quem está, né, querendo entrar num programa de pós, ela vai agora dar algumas noções bem interessantes, teóricas, que vocês depois podem ter um pouco mais de informação no final, né? Ela pode sugerir bibliografia, o que seja. Tá, uhum. Desculpa, Bárbara, é isso, é que, né, para dar o pessoal agora perceber que a gente agora vai entrar em outra... Vamos lá, ótimo, eu estou curtindo muito. E também acho que o pessoal pode comentar, inclusive, no bate-papo, né, se gosta dos quadrinhos que eu estou falando, se conhece algum outro caso. Exatamente, né, porque nem todo mundo, às vezes, tem contato. Eu mesma, a Paola, eu, assim, fiquei, assim, surpresa, porque eu conhecia, nem sabia que ela era ela, que era chilena, sabe, assim, aprendi muito com você, como sempre. Vamos lá, tá ótimo. Então, vamos lá. Antes de começar na teoria, né, vamos dar uma descansadinha. Então, assim, uma coisa tem que ficar muito... Para mim é muito óbvio, mas talvez, enfim, para você ainda não é, se você está começando e tal. Mas existem mil possibilidades de se fazer uma pesquisa, não? Qual rumo você vai tomar, qual teoria, quem vai te guiar. E, inclusive, para fazer uma análise de mercado. Então, o que eu uso para fazer essa minha análise de mercado é o escopo dos estudos da tradução. Então, eu não sou da área de comunicações, eu flerto com essa área, mas as minhas teorias vão muito a partir dessa ideia dos estudos da tradução, e eu me baseei a tese toda, né, assim, a análise toda nessa noção de polissistemas desenvolvida pelo Itamar Ivenzoar entre 1970 e 1990, digamos, né?
Então, o que que significa falar, entender um mercado por meio de polissistemas, né? Então, significa que as histórias em quadrinhos compreendem um grande polissistema, isto é um sistema múltiplo composto por vários outros sistemas interdependentes que interagem entre si dentro de determinadas estruturas dinâmicas. Ok, o que que isso significa, né? Então, pensando o mercado brasileiro de HQs como polissistema, eu tento descrever o funcionamento e integração de várias variáveis que se relacionam. Então, por exemplo, pessoas produtoras, os produtos que são as HQs, as pessoas consumidoras que hoje em dia, como vocês aí participam pelo bate-papo, né? Então, naquela época do início dos anos 2000, muitas pessoas se comunicavam com os artistas pelos blogs, então isso é bastante importante nas minhas análises. Hábitos de consumo, que aí também eu medi por meio do website de especialidade chamado Universo HQ. Repertórios, que seria como tudo isso que se diz sobre quadrinhos afeta como as pessoas pensam sobre os quadrinhos, né? E também comento sobre instituições de especialidade, sejam elas editoras dos quadrinhos ou as editoras dos livros teóricos sobre quadrinhos, e inclusive a instituição acadêmica, como que a gente vê quadrinhos hoje em dia na academia ou ao longo do tempo nas análises que eu fiz de livros de literatura teórica mais antiga. E também o mercado, né? Então, o mercado livreiro, o mercado de especialidade virtual, que seriam os sites, blogs e tal. Então, a partir disso, né, dá para a gente pensar que a literatura, pensando tudo que se é escrito, né? Então, a literatura dominante é dotada de prestígio. Mas essa posição de dominante não é intrínseca a algo, né? Ela não resulta necessariamente desse prestígio. Então, que vem, essa posição dominante vem como resultado de estratégias de dominação e manipulação de todos esses agentes, né, desse sistema. Então, a literatura, o polissistema das histórias em quadrinhos e outros sistemas culturais, é um meio inevitável, digamos, entre aspas, de uma potência colonial impor sua linguagem, sua língua, modelos, tipos, modos de agir, textos, comportamentos a uma outra comunidade a ela subjugada. E isso é o que tem regido o polissistema dos quadrinhos no Brasil, que alimentam e mantêm a indústria de comics estadunidenses no topo do sistema há mais de 2 séculos. Então, só um parêntese, os estudos, né, meus colegas pesquisadores já mostraram que a maior parte dos quadrinhos, histórias em quadrinhos, de todos os gêneros possíveis consumidos no Brasil, a maior parte disso são traduções e não são quadrinhos nacionais. Então, como se sabe, a tradução de comics estadunidenses, né, sobretudo as publicadas pelas editoras Marvel e DC Comics, supera em volume as publicações de quadrinhos nacionais no Brasil. E o mesmo acontece desde 1971, quando tem esse estudo de Marques de Melo. Ramos também repete o estudo em 2008, e os resultados são bastante semelhantes nesse sentido. E Assis também repete o resultado, o estudo um pouco diferente, mas chega nos números parecidos em 2018, né, que é quando ele escreve de fato sobre isso. Então, o absurdo disso tudo não advém exatamente da importação de cultura estrangeira para colaborar na construção do sistema nacional, né? Isso é completamente normal, né? Hoje em dia tudo que a gente pensa no universo tem alguma relação com a cultura estrangeira, com, né, enfim, outros países, importações, exportações, etc. Mas o absurdo vem muito da falta de troca, de equilíbrio, né, de intercâmbio entre esses sistemas. Então, os comics chegam no Brasil e a gente engole, né? Basicamente é essa relação. Então, aqui é uma ilustração mais ou menos para vocês entenderem o que eu entendo em imagem sobre um polissistema e como isso se organiza, né?
Então, todas essas variáveis estão relacionadas nas minhas análises, algumas mais, algumas menos, mas elas estão presentes na pesquisa. Então, segundo Érico de Assis, né, ele fez a pesquisa em 2017-18, mas o livro só foi publicado em 2020. Então, em uma catalogação do site de especialidade Guia dos Quadrinhos, né, a pessoa autora, Assis, afirma que, a partir deste recorte de um ano do mercado de quadrinhos impressos no Brasil, tem-se o retrato de algumas tendências, a hegemonia de traduções do inglês, 53%, com participação expressiva de traduções do japonês, 26%, e um número de publicações também expressivo do italiano, 6%. E o franco-belga, que já foi muito, né, assim, famoso nos anos 80, 90 aqui no Brasil, hoje em dia tem uma expressividade mais baixa, de 2%. E aí vocês podem reparar que nessa análise final de números, cadê os quadrinhos hispano-americanos? Se eu não me engano, nessa pesquisa que ele fez, apareceram 2 ou 3. Então, assim, partindo disso, deixa eu voltar aqui. Então, é nesse sentido, né, que a grande contribuição da teoria dos polissistemas é que não foca apenas em aspectos quantitativos e econômicos, porque nesse sentido a gente nem apareceria assim nas estatísticas, né? Então, esse tipo de análise, ao contrário, valida uma análise a partir da perspectiva do que se considera periférico no sentido do como se é visto pelo central, né? E valoriza o periférico. Sendo as traduções de HQs de mulheres hispano-americanas periféricas dentro desse sistema central, eu pude observar os modos como elas se imbuem de forças inovadoras, que também é um termo utilizado pela pessoa autora Vivien Zoar, tornando-se um meio para a criação de novos modelos de sistema e repertórios. Então, o que eu quero dizer com isso? Essas mulheres foram capazes de mudar o status quo das coisas que estavam acontecendo, sobretudo a partir de 2003. E aí eu vou dar umas datas bem chaves assim ao longo da minha fala. Então, nesse sentido, né, de pensar a presença de mulheres, é inevitável também pensar questões de gênero. Então, eu incorporo as variáveis dos polissistemas, a variável ordem patriarcal de gênero, conforme propõe, né, nas palavras de Eleissa Fiotti, 2004. Então, segundo a autora, e aqui eu só estou pegando algumas citações, tá bom? Enfim, cada feminista enfatiza determinado aspecto do gênero, havendo um campo, ainda que limitado, de consenso. Então, o gênero é a construção social do masculino e do feminino. E o conceito de gênero, por si só, não explica necessariamente as desigualdades entre homens e mulheres. Então, muitas vezes, a hierarquia é apenas presumida. Então, lendo isso, me vem muito, realmente, a estrutura na qual os quadrinhos estão imersos, né? Então, concretizado sob valores de dominação e exploração e visando exercer o controle, né, a base do patriarcado envolve questões de discriminação salarial, segregação ocupacional, marginalização de importantes papéis econômicos e políticos deliberativos, controle de sexualidades e controle da capacidade reprodutiva, nas falas da autora, né? Então, todas essas questões afetam, em diferentes medidas, as posições centrais e ou periféricas ocupadas por mulheres no polissistema dos quadrinhos. Então, só um breve, muito simplista exemplo, né? O tratamento dado às traduções de Maitena é diferenciado em repertórios teóricos de especialidade em relação, por exemplo, ao de Quino, que é o criador da Mafalda, e os dois são argentinos, né? Então, o mesmo vale se a gente pensa que as HQs traduzidas do Linier, que é autor de Macanudo, e Power Paola também são vistas e avaliadas sob diferentes critérios, né? Então, afinal, né, patriarcado diz respeito à ordem de gênero, mas também se expande por todo o corpo social.
por meio do controle que perpassa todas as áreas da convivência social. Então, nos quadrinhos, sobretudo, isso fica muito evidente quando se olha no, sobre os meios de produção, né? A questão das editoras e dos blogs, sites de especialidade. Tudo bem até aí? Então, agora a gente, de fato, entra um pouquinho mais na pesquisa, mas eu só vou dar um caso ilustrativo, tentando mostrar o que seria uma análise polissistêmica, com o caso de Persépolis. Então, coloquem nos comentários, vocês já ouviram falar da Persépolis, vocês conhecem esse quadrinho, porque, de fato, é um quadrinho muito, muito importante para a história da presença de mulheres quadrinistas no mundo, né? Então, vou só contar um pouquinho esse caso para vocês entenderem mais ou menos a minha linha de pensamento, né? Então, a publicação, um adendo antes, né? Assim, a publicação de histórias em quadrinhos estrangeiras no formato livro, então, as minhas análises eu faço só com quadrinhos publicados no formato livro, tá? Então, essas HQs, né, passaram a ser bastante valorizadas no sistema editorial e no acadêmico brasileiro em meados da década de, enfim, 2010, vamos dizer assim, né, 2005 até 2010. Inclusive, é nesse momento também que se vê mais quadrinhos entrando em livros recomendados nas escolas, né, nos programas nacionais, enfim. E antes disso, o gênero mais lido de quadrinhos eram as revistinhas de HQ, né? Então, de modo geral, ter um livro de HQ traduzido e publicado que tenha recebido uma premiação estrangeira é um dos indicativos de que quadrinistas passariam a ocupar uma posição central no sistema editorial brasileiro. A gente podia pensar assim, né? No entanto, né, o produto HQ livro, per se, não tem poder individualmente para ser considerado como um fator determinante de legitimação. Então, não adianta só a gente publicar um livro, tem que ter toda uma outra estrutura por trás disso, né? Então, para definir, né, essa legitimação, somam-se outras variáveis. Então, por exemplo, os modos como a tradução e a edição do livro foram feitas, quais editoras fizeram esse trabalho e que publicaram o livro. Essa editora tem uma posição mainstream, querendo dizer, ela é uma das mais famosas, mais envolvidas, né, nesse ramo de conhecimento, ou ela é uma editora mais independente, com menos vendas, um corpo editorial menor, e como e quais instituições e repertórios passam a apresentar, narrar, comentar sobre esses quadrinhos, contribuindo para forjar a recepção de ambos, de quadrinho e tradução, nos diversos sistemas, né? Então, isso é uma das perguntas, né? Enfim, das análises que inicia, né, quando eu começo a escrever sobre todos esses quadrinhos. Então, pensando, né, que desde 1980, os álbuns de capa dura franco-belgas e italianos têm circulado no país, no Brasil, sem exatamente levar esse rótulo de mainstream, né, que é um título em inglês que tem tudo a ver com essa indústria de quadrinhos estadunidense, né? E tal rótulo, bem como a profusão do rótulo graphic novel nos Estados Unidos, nessa mesma década de 80, né, fim de 80, reverberou no Brasil com força após os anos 2005, a partir das traduções de Watchmen, né, de Alan Moore e Dave Gibbons, pela Via Lettera, e depois da tradução de Maus, de Art Spiegelman, da Companhia das Letras. Então, denominar os livros como graphic novels, novelas gráficas, parece ter encorajado as pessoas editoras a amolecerem as capas duras dos álbuns e a investirem sem hesitação em livros de histórias em quadrinhos, denominados também de livro de quadrinhos, ou aqui na pesquisa hoje eu falo mais HQs livro, né? Só para enfatizar que é um livro e não uma revista ou outro gênero. Então, assim, sobre uma tendência universalista dentro desse sistema que eu estou descrevendo,
se passou a organizar as HQs livre em torno de um parâmetro dual, distinguindo-as, né, entre uma é graphic novel, a outra é um álbum, né, criando essa divisão. Então, as novelas gráficas teriam como característica, né, serem mais autobiográficas do que os álbuns, que seriam, por sua vez, mais ficcionais. Então, embora as graphic novels fossem mais grossas, né, aparentemente elas criavam um visual menos intimidador, porque ela tinha uma capa molinha, muitas vezes, né, um soft cover, e aí ela foi se tornando bem aceita para pessoas, leitoras e instituições educacionais no Brasil. E esse fenômeno não foi gerado no Brasil, foi mundial, no, né, talvez numa época diferente, em décadas diferentes, mas foi semelhante a outras partes do mundo, tendo em vista que o próprio mercado editorial francês passou a adotar formas menos retangulares e duras na publicação de Persépolis, bom, da iraniana Marjane Sartrap. E aí a gente entra agora no conto da Persépolis, né? Então, ela foi, uma HQ criada originalmente em meio a outras pessoas, num coletivo, na França. Então, a autora é iraniana, mas ela morava na França e criou essa HQ dentro desse coletivo, L'Atelier de Vorge, onde também ela lançou 4 séries de álbuns, né, entre 2000, os anos 2000 e 2003, pela editora L'Association. Em 2001, a Persépolis, a HQ Persépolis, ganhou o prêmio mais, né, desejado no mundo dos quadrinhos, sobretudo na Europa, que é o do Festival Internacional de Angoulême. Depois disso, a tradução chegou do francês para o inglês nos Estados Unidos em 2 volumes, em 2003 e em 2004. E depois, em 2007, Persépolis virou brochura, ou seja, ela passou dos 4 álbuns para ser um álbum completo. Em 2007, nos 3 lugares, na França, nos Estados Unidos e também no Brasil. Só que, no Brasil, esses 4 álbuns, no estilo franco-belga, né, já tinham chegado no Brasil em 2004, com a tradução do Paulo Werneck, seguindo esse modelo francês. E depois, em 2007, veio a obra compilada no formato graphic novel, né? E aí, um parêntese. Então, pensando assim, Persépolis mudou um pouco a forma, o suporte de publicação, mas ela chegou no Brasil em 2004. Por sua vez, quando a gente fala de graphic novel no Brasil ou retrata isso na história, muitas vezes se pensa na tradução de Maus, né? Que foi traduzida por Antônio de Macedo Soares e só foi publicado no Brasil em 2005. E ele foi publicado pela editora Companhia das Letras, e vendido como clássico contemporâneo dos quadrinhos, enquanto o livro da Persépolis era autobiografia em quadrinhos. Então, assim, a Companhia das Letras só começou a usar o título graphic novel, novela gráfica, em 2009, né? Então tem essa diferença com o livro Retalhos, do Craig Thompson, que foi traduzido pelo Érico de Assis. Então, assim, eu falei tudo isso e contei todo esse caos só para pensar que, desde o seu lançamento, Persépolis tem sido uma HQ-chave na identificação de mulheres com histórias em quadrinhos, sejam elas quadrinistas ou leitoras. É um livro muito importante no Brasil. A tradução de Persépolis no Brasil carrega várias características que poderiam colocá-la numa posição canonizada e também como uma HQ clássica. Mas os contextos de recepção de HQs livros traduzidas e publicadas no Brasil mostram que parece não ter havido um espaço, né, em 2004, em 2005, um lugar até o momento, inclusive, para que Persépolis seja considerada e historiografada como a primeira graphic novel publicada no Brasil em 2004. Né? Então, tendo isso em vista, tendo em vista que Persépolis, né, que é o livro um dos mais importantes, enfrenta todas essas barreiras de repertório e tudo mais,
de qual posição e critérios eu deveria partir para descrever o lugar de Maitena e Power Paola no polissistema brasileiro de quadrinhos, né? Então, numa visão universalista e patriarcal do universo das HQs, ambas, Maitena e Power Paola, estariam relegadas, por várias razões, à periferia do sistema, considerando a periferia nesse sentido mais discriminatório. Por outro lado, se eu parto de uma perspectiva polissistêmica de gênero, a trajetória e o papel dessas quadrinistas passam a ser fluidos, né? Elas passam a habitar fronteiras. E o limbo entre as segregações de diversidade, como a fala e comenta, torna-se mais confortável. E cada negro. O Bárbara, tá tendo um pouco de problema no... agora melhorou, agora melhorou. Você estava travando. Deu uma... Então, só para você saber e voltar um pouquinho. Fazer um rewind aí para falar. Tá. É que hoje está chovendo, então talvez, não sei, pode ser isso. Gente, a moça está longe, então. Mas o pessoal dá um desconto aqui. Não, é só para você voltar, porque senão perde, né? Porque você ficou pouco. Isso. Mas foi pouquinho. Não, volta um parágrafo, uma coisa assim. Não, é basicamente o que eu estava comentando para finalizar essa parte. Né, se a própria Persepolis não teve a valorização, a consideração dentro do universo universalista dos quadrinhos que ela deveria ter, dada a sua importância na história e historiografia das mulheres quadrinistas, né? Se nem Persepolis conseguiu, como é que eu ia, qual teoria, né? Qual recurso eu ia poder adquirir ou usar para me ajudar a investigar a recepção e a historiografia da Power Paola e da Maitena, né? Então, o que fica mais evidente para mim na pesquisa é eu não poderia partir de uma análise de mercado que envolvesse unicamente essa compilação de dados quantitativos, né? Eu teria que partir de outros métodos, outras estratégias, outras variáveis teriam que ser importantes para que essas mulheres saíssem dessa periferia considerada... desvalorizada, né? Então, basicamente, era isso. E aí, agora sim, a gente entra na Maitena e Power Paola, delineando o mercado de HQs hispano-americanas no Brasil. Então, também foi um longo processo de um ano e meio para eu... compilar notícias, eu fiz inicialmente essa catalogação quantitativa, né? Para ter como um ponto de referência. Mas eu não vou dar detalhes sobre isso, se vocês quiserem saber mais, a gente pode comentar depois, como que eu cheguei nesses dados, tá bom? Mas, pensando as HQs hispano-americanas, as criadas por pessoas argentinas foram as mais publicadas e lidas por pessoas brasileiras, né, conforme registra a pesquisa de Paulo Ramos em Historietas Argentinas 2012, Bienvenido em 2010, 2016. Então, quais seriam os motivos para isso, né? Dentre os motivos para essa aproximação dos quadrinhos argentinos no Brasil, considera-se a formação de um mercado autóctone potente na própria Argentina. Então, bem como um longo processo de nacionalização das historietas. Então, essa relação é bastante descrita pela pesquisadora Laura Vasquez. Então, ainda que a proximidade territorial Argentina e Brasil possa ser considerada um fator relevante para a recepção de quadrinhos hispano-americanos no Brasil, o que, de fato, assim, contribuiu para isso foram as imigrações de pessoas quadrinistas argentinas para o Brasil durante a ditadura, sobretudo, né? Então, foi o encontro dessas pessoas que proporcionou essa rede de publicação. Então, não foi exatamente só a proximidade territorial.
E naquele momento, né, dos anos, enfim, 50, 60, 70, o Brasil estava criando um grande potencial para ser uma das regiões do continente com uma das tradições de quadrinho mais fortemente arraigada. E o que é verdade, né, até hoje. Então, aí vou indo um pouco para frente no tempo, né? No início da década de 2010, algumas traduções de historietas, né, mais longas, criadas por pessoas quadrinistas hispano-americanas, chegavam no Brasil, né? Eu posso depois comentar com mais detalhes se vocês quiserem saber, mas está na tese também. Além das tiras do Quino, né? Da Mafalda. Então, nesse momento também, de 2005, 2010, a venda de histórias em quadrinhos em livrarias e a inserção de quadrinhos nas escolas se consolidava no Brasil também, o que favorecia esse mercado, o aquecimento do mercado, digamos, né? Então, eu pesquisei, né, notícias do website de especialidade Universo HQ, que é um dos mais antigos desde 2000, e ele se autodenomina como um dos mais completos quando se trata de quadrinhos latino-americanos. Então, esse foi a fonte primária, para que eu encontrasse notícias sobre HQs publicadas. Então, no período entre os anos, 2000 e 2019, que foi quando eu coletei os dados, eu identifiquei 18 histórias em quadrinhos criadas por mulheres hispano-americanas e publicadas no Brasil. Criadas por oito mulheres quadrinistas diferentes. Então, tinham a Maitena, né, se repete muito nas notícias, por isso essa diferença de números. E cinco dessas, HQs foram de fato traduzidas do espanhol para o português. Então, aqui vocês veem, né, na tela, né, alguns nomes, os nomes que eu encontrei. E eu não coloquei repetido o nome de Maitena, de Por Paola, que tinham mais de uma publicação, né, aqui nessa lista. Mas, por exemplo, em 2003 chega Maitena. Em 2003 também tem essa participação da Eleonora Cortázar. Numa publicação muito, muito importante também para o momento, que se chama Fronte 13, intitulado Feminilidade. Então, teve essa participação de uma quadrinista hispano-americana, só que a HQ foi publicada em espanhol. Nesse caso, não pertenceu ao meu corpus, né? Então, por exemplo, a própria Power Paola, de verdade, né, conforme eu averiguei e investiguei, ela chega no Brasil pela primeira vez que se ouve falar dela em 2009 e também participa de uma revista. Mas, no caso, eu só vou considerar nas análises mais fortemente as publicações dela em livro em 2015 e depois 18. Um outro caso que não entra no corpus é da Inverna López, de 2014, que escreve um livro, né, um HQ livro, e em inglês. Então, esse também não entrou no corpus, né? Então, afinal, a gente pode considerar quem são as quadrinistas hispano-americanas traduzidas no Brasil no formato livro de 2000 a 2020. Então, temos Maitena em 2003, Anna von Huber em 2008, que participa de um outro livro. Temos a Maisha de Pino e Carla Baredes, que publicam o roteiro, né? O roteiro é delas nesse livro que se chama Detetive em Trincolis e o Roubo da Mona Lisa. Temos Power Paola e temos Agustina Guerreiro com O Diário de uma Volátil. Então, entre elas, né, Maitena, argentina, Power Paola, equatoriana, colombiana, elas se destacaram em volume por conta desse volume de publicações. Tem mais de um livro HQ publicado, né, no Brasil. Então, assim, é importante falar que eu não tive na tese, na pesquisa, nenhuma intenção de escrever a biografia das quadrinistas, né?
De fato, o que eu procurei foi escrever essa historiografia, essa história de momentos chaves da carreira delas, das trajetórias pessoais e profissionais, sobretudo os pouco mencionados na literatura acadêmica, na literatura jornalística no Brasil, que se relacionassem às suas traduções brasileiras ou a interações, trocas, relações com pessoas quadrinistas brasileiras, né? Então, à sua esquerda é a Maitena, à sua direita, uma imagem da Power Paola. Então, vamos lá, né? Algumas observações gerais. Então, Maitena nasceu em 1962, em Buenos Aires, Argentina. Power Paola nasceu no Equador, em 1977. Então, essa questão geracional do comportamento delas, dos interesses delas, dos temas, é intrínseco a essa comparação entre as duas, né? A gente tem que ter isso sempre em conta, né? Que tem uma diferença geracional entre elas, sobretudo quando a gente trata de feminismo, né? Enfim, a percepção delas e tudo mais. Então, território de trabalho, né? A Maitena, sobretudo, trabalhou inicialmente em Buenos Aires, na Argentina, em San Telmo, que é o bairro onde ela morava. Só que depois ela mudou para o Uruguai e ficou muito tempo morando no Uruguai, né? Dos anos 2000 a 2012, e depois ela voltou para a Argentina. Por sua vez, a Power Paola nasceu, enfim, no Equador, família equatoriana-colombiana, morou em Cali na adolescência, depois fez os estudos na Colômbia, encontrou uma residência, foi para Paris, França. E, na real, é em Paris, né, que nasce o pseudônimo Power Paola. Depois, expõe os trabalhos também na Colômbia, mas tem essa participação em Nova York, no consulado da Colômbia, em Nova York. Depois ela se muda para Sydney, Austrália, e fica lá um tempo, e é nesse momento, então assim, quando ela está em Paris, ela descobre, uou, quadrinhos feitos por mulheres existem. Ela cria esse pseudônimo, e aí depois, só em Sydney, na Austrália, que ela está trabalhando com outras coisas, que eu já vou comentar, que ela, de fato, começa a esboçar com mais frequência os quadrinhos, né? Criar histórias em quadrinhos. E aí depois ela volta para Buenos Aires, Argentina, e eu acredito que é onde ela mora, né? Tem residência fixa até hoje. Então, pensando em identificações de raça, gênero e classe, segundo autodenominação, então, o que elas disseram sobre elas mesmas, né? Então, Maitena, mulher branca, cisgênero de classe média alta, né? A relação da vida familiar da Maitena é bem complexa. Inclusive, o pai dela participou, contribuiu com a ditadura argentina, enfim. Isso tem tudo também na tese, se vocês quiserem saber com mais detalhes. Power Paola também, né? Mulher branca, cisgênero de classe média. Então, isso é algo que vai refletir, obviamente, nas histórias que elas contam para a gente nos quadrinhos. Aí, por que começou a desenhar, né? Então, Maitena, ela sempre desenhou criança, quando criança, a mãe era arquiteta, então também teve essa relação com o desenho desde sempre. Mas, basicamente, era a única coisa que ela sabia fazer. Ela tinha 18 anos, 17 anos, e ela engravidou do primeiro filho. Então, ela precisava trabalhar, os pais expulsam ela de casa. Então, basicamente, era a única coisa que ela sabia fazer e ela não tinha nenhum outro tipo de instrução, né? Assim, formal, educação formal, digamos. Então, foi o que ela, basicamente, conseguiu fazer para sustentar a família naquele momento, né? E ela mesma diz, né, que qualquer trabalho era bom, e aí isso condicionou muito os que pagavam bem e os que pagavam mal para que ela escolhesse, ah, vou trabalhar para essa revista, ah, não, vou trabalhar para outra. Por sua vez, a Power Paola também sempre desenhou, gostava de desenho e tal, mas ela fez, passou por um processo de escolarização em artes plásticas, em outros tipos de artes, pinturas e tal, né? Então, ela tem uma vida muito ampla, artisticamente falando, né? Ela já fez mural, faz quadrinhos, faz ilustração, enfim. Então, tem essa diferença também, não só
geracional, mas também dessas possibilidades de vida, né, profissional, de se formar, de estudar e coisas assim. E ela diz que começou a fazer quadrinhos lá em Sydney porque ela quis, né, tirar um sarro com a própria vida, como a vida dela se encontrava naquele momento. Então, assim, isso seria uma classificação minha, que eu não tenho pretensão nenhuma de criar uma categorização. É só um exemplo. Então, eu diria que a Maitena é uma feminista oscilante, porque ela vai de mídias para mídia, editora para editora, dependendo do trabalho que ela está fazendo. Nas entrevistas, ela diz que ela é mais feminista, outras vezes ela é menos, né? Então, isso reflete muito, assim. Já a Por Paola é feminista desde, como a gente vê no Vírus Tropical, né, no livro dela. Então é algo que é intrínseco a ela desde muito jovem já, né? Também, sobretudo, talvez por ter esse contato próximo com as irmãs mais velhas, né? Enfim, não sei. E pensando na produção artística, a Maitena gosta de trabalhar de uma forma manual. Então ela sempre, né, faz os quadrinhos na prancheta dela, na mesa, né, com canetas físicas e tal. E ela diz que só realmente entrou no Instagram, nas redes sociais, Facebook, Instagram, mais agora para o fim da década de 2010, né, 2014, porque ela lançou um livro novo de quadrinhos, que é Peor e Mejor de Maitena, né? E ela precisava fazer propaganda, divulgar o livro. Então, foi um dos motivos pelos quais ela aderiu às redes sociais. Agora, a Power Paola, ela nasce nas redes sociais, né? Então, mesmo estando morando em Paris, em Sydney, ela continua um vínculo com as pessoas da Colômbia. Ela faz estampas de camiseta, continua fazendo isso, se envolve em talheres, né, em grupos coletivos de arte. Então, ela sempre está longe, mas mantém essa distância próxima com pessoas dos países nos quais ela já tinha morado anteriormente. Esse é meu sonho, esse é o meu modelo de vida, né? Enfim, então, ela sempre se mostrou muito ativa e ela Está gosta de. preparando as camisetas já, Bárbara? Não, não, eu digo modelo de vida no sentido de conseguir, de fato, manter conexão com todas as pessoas, né? Assim, de várias Claro, não, partes do estava mundo. brincando, não, mas realmente é maravilhoso, né? E a idade também, né, delas é bem diferente, né? Eu sou. Bom, minha relação com rede social é meio estranha, mas, enfim. E aí, a Power Paola gosta muito de fazer também, escrever em libretas, né, nos notebooks, né, nos caderninhos e tal. Mas ela tem esse processo, ela passa a arte dela por um processo mais digital também. E na pandemia, ela realmente começou a fazer um livro sobre, acho que, a história do rock, que ela começou só no digital também. Então. E aí a carreira, né? A Maitena tem essa sombra, né? Assim, na história da Maitena, que fala que ela trabalhava sozinha, né? Muito individual, muito sozinha e tal. Mas quando você vai analisar a trajetória dela, ela trabalhou em um monte de revista com muitas outras pessoas, inclusive numa revista feminista na Argentina, dos anos que estava em publicação dos anos 80, começo da década de 2010, que é a Feminaria. Então, ainda que ela tenha trabalhado sozinha, ou criou-se essa impressão de que ela era uma pessoa sozinha, ou uma carreira solitária, ou a única mulher quadrinista da América Latina, né? Isso tudo é meio mito, assim, né? Mas de fato, ela já era uma mulher com 20 anos, se eu não me engano, ela já tinha três filhos, né, pequenos. Então, ser solitária talvez não era exatamente, né, em termos de participar de eventos e coisas assim, né? Solitude não é solidão, né? Enfim, então há que se considerar isso também.
E Power Paola, pelo contrário, desde o início, né, desde as primeiras publicações, sempre conectadas com muitos coletivos, revistas, blogs, residências artísticas. Então, só para dar uma publicação de destaque que mudou a vida dessas mulheres, né, que trabalhavam com mil outras coisas. Então, algo que mudou a vida delas foi, em 1993, a publicação de Maitena, né, na revista Para Ti. Então, isso proporcionou para ela saborear a estabilidade de um contrato e salários fixos, né, trabalhando para essa revista. Deixa eu pensar. E logo depois também ela publicou os livros, o primeiro livro dela. Então, em 93 ela publicou e neste Rincón das Bárbara, Mulheres. a tua câmera viu. Oi? Ah, agora voltou. Não tinha Voltou. subido a tua câmera. Talvez ela tá confusa que eu tô me mexendo muito. Então, em 93, né, a Maitena publica o primeiro livro de histórias em quadrinhos, de tiras, né, e que se chama En este Rincón das Mujeres, né, pela Ediciones de la Flor, que é a mesma editora do Kino, né. E Mujeres Alteradas Uno, né, assim, só vai ser publicado em 2001 pela editora Atlântida, em Buenos Aires. Por sua vez, Power Paola, ela começa a fazer os quadrinhos e ela encontra essa oportunidade de publicar semanalmente no blog Historietas Reales, que é criado na Argentina, mas tem pessoas de vários países hispano-americanos, né? Então aí ela consegue uma estabilidade também de regularidade para fazer sempre aquele trabalho. Ela consegue um comentário muito rápido, né, sobre o que o público está achando, tanto o público especializado quanto o público, né, geral, que é só leitor, leitora de quadrinhos, né? Então, esses são dois destaques nessa carreira delas. E aí, se a gente volta para o ano de 2003, 2004, que as mulheres brasileiras tinham acesso de quadrinhos voltados para nós mesmas, tratando de outras mulheres ou com mulheres protagonistas, né? Então, tinham três opções: Mulheres Alteradas 1, Persépolis, e um livro, uma HQ livro nacional, que é A Mana ao Deus Dará, que é de Edna Lopes. Então, essas eram as três opções em 2003. Deixa eu pensar aqui. Então, as tiras cômicas de Maitena, né? Além de. E dentre essas três, se a gente pensa num público mais geral, a mais conhecida é a Maitena. Então, além dessas tiras funcionarem como um modelo de forma a ser seguido, um modelo de humor, também um modelo de carreira, né? Elas realçam a lacuna da representatividade de quadrinistas, né, mulheres brasileiras no sistema livreiro e jornalístico da época. Então, o fato da Maitena entrar com tanta força em 2003 diz respeito a uma falta de uma integração dentro do próprio sistema nacional, né? Então, ela surge como uma novidade naquela década. Bárbara, não, só para não você nos perder, 3 da tarde já agora, tá? 3 e 4. Tá, quanto tempinho a gente tem mais ou Não, menos? a gente tem, você pode falar mais um pouco, a gente, né, tem que só deixar, pelo menos eu tenho que deixar meia hora no final, porque né, para a gente fazer as perguntas e se despedir adequadamente. Tá certo. Tá? Então vou Mais tentar. uns, você tem, você teria mais uns 20, 25 minutos no máximo. Ah, não, tá ótimo, então tá ótimo. Vamos lá então, de 2003 a 2010, né? O que que a gente encontra? A Maitena numa posição central em mídias mainstream. Então, em 2003, com algumas diferenças de poucos meses, a Maitena foi publicada tiras cômicas de mulheres alteradas, em formato de HQ livro,
publicado pela editora Rocco e traduzido por Rita Vinagre. No mesmo ano, tiras cômicas de Mulheres Alteradas e Curvas Perigosas, traduzidas por pessoas do editorial da revista Cláudia, da editora Abril, que é essa imagem que vocês podem ver aqui mais à direita, à extrema direita. É, três, né? Charges de Superadas, publicadas no jornal Folha de São Paulo, que é essa mais à esquerda, na parte inferior. E charges de Superadas também publicadas numa campanha de cosméticos da Nivea, que é uma empresa alemã. Então, assim, né, uma grande multinacional que estava publicando também as tiras de charges, nesse caso, de Maitena, né? Então, considerando essa diferença temporal, né, entre as publicações de Maitena na Argentina, em 2001, na França, em 2002 e no Brasil, é provável, né, na pesquisa eu identifiquei que é provável que essa edição francesa de 2002 tenha atuado como um dos fatores legitimadores que estimulou as editoras do Brasil a apostarem na Maitena, também em 2003, né? E aí eu vou dar umas puladas. Então, assim, a carreira da Maitena no Brasil foi, sobretudo, entre 2003 e 2009, 2010. Então, em 2009, ela começa a sair das páginas da revista Cláudia. Em 2010, ela sai das páginas da Folha de São Paulo. E também, em 2008, ela já tinha saído das folhas de La Nación, né, na Argentina, que é um momento que, concomitantemente, acontece conforme ela passa meio que se aposentar da sua carreira de quadrinista e começa a escrever o romance dela, traduzido no Brasil como Segredos de Menina, né? E aí, se vocês quiserem detalhes disso, eu falo depois também. E aí, foi meio nesse período de 2011 que a gente pode observar, né, 2010, 2011, 2013, os anos, assim, que as mulheres, de fato, acontecem no quadrinho nacional. Então, é como se o quadrinho não tivesse, assim, se alimentando dessas informações, né, de Maitena ao longo dos anos, os grupos tivessem se organizando e aí, em 2011, tivesse esse boom, realmente, do quadrinho nacional. Feito por mulheres, né? Nesse caso é o foco. Então, por exemplo, exemplos disso, né? Quando a Maitena sai da Folha de São Paulo e da Cláudia, tem essa reestruturação de design da revista e do jornal. Então, assim, as charges de Maitena saem e entra uma história em quadrinho feita por uma quadrinista brasileira de Curitiba, Priscila Vieira. Além disso, né, a questão do tema do humor da Maitena, né, só para a gente fazer um parêntese, assim, né, essa daqui é a primeira charge publicada em Equilíbrio, que é um caderno da Folha de São Paulo sobre saúde e bem-estar. E aí a personagem está fumando, né? Se a gente pensar assim, que não tem a ver com o equilíbrio, né? Não sei. Então, as charges eram meio que usadas em várias mídias, assim, né? Não tinha uma coisa da encomenda de fazer exatamente para aquele veículo, né? Enfim. Já isso muda um pouco no caso da Priscila Vieira, que começa em 2010 no lugar, né, da Maitena. Então, passa a ser uma charge ao invés de uma... Desculpa, passa a ser uma história em quadrinhos, né, três quadros, ao invés de uma charge. E logo na primeira publicação dela, ela já coloca uma personagem negra, né, que aí está se questionando sobre as questões... de depressão e coisas afins, que nos estudos de gênero e raça é uma questão bastante considerada, né? Assim, o lugar, a dor, né, do corpo negro e como isso reverbera, né? Enfim, no senso comum. Então, assim, já é um ganho bastante importante no termo de produção nacional.
Também nos anos semelhantes, né, a gente vê a publicação em 2011 de Uma Patada com Carinho, que tem um estilo muito assim semelhante ao de Maite, né, em como usar o humor, essa questão da repetição de personagens e tal, das várias personagens, né, que vão se repetindo. Mas a gente aqui, se pensar na estética da elefanta, né, é um corpo gordo, não? Então, assim, começa-se também a valorizar uma outra estética de corpos de personagens que representam personagens mulheres, no caso, né? E aí também, em 2013, Love, Love, Six lança A Garota Siririca. E aí também a questão da sexualidade da mulher começa a ser estampada nos quadrinhos, né? Diferente dos clássicos mostrados, né, por Manara e enfim. Então é um outro tipo de estética, um outro tipo de tema. Isso também encaixa muito com o período da Marcha das Vadias no mundo, né? Então, acho que em São Paulo foi em junho de 2011, desde junho de 2011, né? Então, essa necessidade das mulheres também saírem na rua e, enfim, protestarem contra o sistema opressor de dominação e exploração que acontece, enfim, nos nossos universos. E aí, com isso, né, eu só queria comentar que, nesse sentido, o uso cotidiano de mídias digitais e a escrita de si, atreladas às diversas linguagens e formas de expressão, são características constitutivas de feminismos atuais, segundo a pesquisadora Juliane Gonzaga, na tese dela de 2018, né? Então, tudo isso reverbera muito também no sistema, no parasistema dos quadrinhos. E é também em 2010 que a gente vê surgir os blogs Ladies Comics, Garota Geeks. Depois, em 2015, Minas Nerds. E depois também, no mesmo ano, Mina de HQ. Né? E aí cria-se, né, começa a quebrar um pouco essa barreira da dominação patriarcal sobre os meios de produção, né, no caso das mulheres e dos quadrinhos. E aí, a Power Paola, nesse momento de 2009 a 2018, vai flutuando entre umas posições centrais e independentes, né, quando ela trabalha como, por exemplo, ilustradora. Ou como quando ela trabalha, ela chega no Brasil como Paola Gaviria e depois logo se transforma em Power Paola, né? Então, muitas vezes ela trabalha para uma editora considerada independente, mas que é uma das editoras mais famosas independentes do Sudeste, por exemplo, né? Então, ela fica oscilando entre essas posições, mas sempre dentro de uma posição central, pela forma como o trabalho dela é visto, né? Então, e aí só queria comentar uma questão, né, que essa a Power Paola começa a ficar bastante, deixa eu ver se eu pulo para cá. Bom, então assim, a primeira participação de Power Paola com quadrinhos no Brasil é em 2009, nessa feira, né, nesse grande evento, que foi em Minas, e depois ela também publica nessa revista que se chama Grafite 76. Por outro lado, Maitena também tem uma participação mais ou menos em 2011, 12, de forma mais independente, numa editora independente não tão mainstream, mas que hoje em dia eu consideraria bastante mainstream em relação aos quadrinhos hispano-americanos. Então, a Maitena foi a única mulher publicada nessa coletânea da Zarabatana, com quadrinhos argentinos e brasileiros da Fierro, né? E aqui embaixo tem essa imagem, também do blog Chicks on Comics, que é um blog muito, muito famoso da Power Paola, que ela ajudou a coordenar. À direita, na parte final, tem inclusive essa ilustração dela, né? Enfim, esse quadrinho dela, que adota inclusive uns traços bem underground, assim, né? Então,
É curioso como os traços dela também flutuam, né, entre as possibilidades narrativas e dos projetos que ela se envolve. E aí tem a participação também de quadrinistas brasileiras nesse blog do Chicks on Comics, né? Então, a partir de então começa a se criar essa grande relação entre essas mulheres quadrinistas. A versão independente barra mainstream de Power Paola vem com a participação dela como ilustradora ou quadrinista de várias editoras importantes. Então, ela ilustrou o livro de Ronaldo Bressani, que é o Sandiliche, pela Cossack Naif. Ela começou trabalhando na Lote 42, nesse livro que se chama Mó Viagem. E aí aconteceu uma coisa um pouco triste, porque teve esse boom de mulheres brasileiras em várias mídias, né? E aí, em 2013, inclusive, a Folha de São Paulo lançou uma seção chamada Quadrinhas, que ela ia publicar todas as segundas-feiras só quadrinhos feitos por mulheres. E aí aconteceu que, né, assim, muda um pouco a edição e tudo mais. E aí essa sessão foi cancelada, né, a palavra do momento. Essa sessão foi excluída da proposta editorial da revista depois de um tempo, se eu não me engano, 2015. E aí todas as mulheres praticamente perderam esse espaço, né? Então é como se você cria um grupo, coloca todas elas lá, e aí você encerra essa proposta e todas vão embora, né? Então, estava acontecendo um pouco isso nesse sentido de mídias mainstream que tentavam abarcar, incorporar mulheres quadrinistas, né? Mas por isso, com isso, né, aconteceu algo bom para Power Paola, porque foi exatamente nesse ano, nesse momento, em que ela conseguiu publicar, né, uma tira nessa nova seção que a Folha de São Paulo criou, que ela ia trazer pessoas diferentes de vários lugares do mundo. Então, ela consegue publicar essa tira, enfim, vamos chamar de tira aqui, aqui e ali, na Folha de São Paulo. E aí, o mais interessante dessa daqui é que no último quadrinho a gente vê o personagem Cato, que é um personagem recorrente também nas histórias dela, dizer, né? Quantas vezes mais terei que responder a estas perguntas, né? Então, usando a palavra do espanhol, perguntas, né? Então, eu achei isso interessante, não sei se foi um ato falho, enfim, o que foi, porque mantiveram essa palavra em espanhol. Mas, porque a tradução era feita, acho que no próprio editorial. Mas a questão é que Power Paola começa a ser mostrada no Brasil, criar uma presença no Brasil como uma mulher não argentina, né, que era a maioria dos quadrinhos até o momento, como uma mulher estrangeira e um estrangeiro que é valorizado, né? E aí a gente pensa em questões importantes nos quadrinhos da Power Paola, que não são tantos no da Maitena, mas que mostram essa diferença assim de perspectiva, de geração, enfim. Então, a parte territorial para Power Paola é extremamente importante, não só porque ela muda muito, né? Mudou muito no período da vida dela, mas essa possibilidade de estar em vários lugares, mostrar vários lugares e como são autobiografias, isso da questão dos diferentes espaços em que ela atua, fazem parte constitutiva dos próprios quadrinhos dela. E essa coisa do movimento, movimento dos carros, movimento das árvores, movimento, né? Então tem toda essa estética. Inclusive, ela também, alguns quadrinhos, como vocês veem, o Cato aqui à direita, ela escreve em português, ela escreve em inglês, ela escreve em francês, né? Então, isso na tradução do livro Vírus Tropical criou, inclusive, uma estética nova para a própria tradução. Depois eu volto nisso, tá? Então, uma questão do vírus tropical é que uma das importâncias dessa tradução é que ela consegue recuperar
inclusive essa questão de manter palavras estrangeiras na tradução e enfiar uma nota de rodapé. Algo que, quando a gente pensava em tradução de quadrinhos há 10, 15, 20 anos atrás e mais, era praticamente impossível. Então, ah, não, você tem que caber no espaço. Ah, não, não pode, não pode, tal. Então, e na verdade, isso tem inclusive no próprio texto fonte dela, porque ela lida com duas variedades de espanhol. E ela mostra isso nos quadrinhos. Então, o espanhol falado na Colômbia é diferente do espanhol falado no Equador. E ela é zoada por isso, né, em Vírus Tropical. Então, ela traz essa questão da nota de rodapé também para explicar questões intralinguísticas, né? Então, o que faz As isso. famosas variedades linguísticas, né, Bárbara? Isso. A nossa Maite ensina tão bem. Não sei se ela ainda dá aquela disciplina maravilhosa, maravilhosa. Não, inclusive eu cito a Maite também na minha tese, nessa parte lá do finalzinho, né, para recorrer a esse uso, né, o que se entende por portunhol, enfim. Então, também uma tese maravilhosa, né? É, para quem não conhece, gente, a Maite é uma professora da FUFELECH, que é da Letras, e ela é argentina, né, Bárbara? Acho Ela que é sim. argentina, pelo sotaque de espanhol que eu tive aula com ela, ela foi minha professora, ela é argentina, mas ela é ótima. Ela dá uma disciplina que era assim, de variedades do. Muito interessante. Vamos lá, vamos fechando, e aí a gente tem Vamos. perguntas aqui, o pessoal tá. Porque o problema é o seguinte, a gente começa a fazer pergunta, aí depois o pessoal começa a fazer um E aí, monte de Mônica? pergunta, e aí não dá para responder tudo, bom, vamos ficar Deixa frustrados. só 2 minutinhos e aí eu encerro. Tá. Vamos lá. Então, eu só gostaria de comentar, para finalizar, que a Vírus Tropical, que é a novela, a narrativa gráfica mais famosa da Paula Paola, que foi publicada no Brasil em 2015, né, ela foi publicada pela Nemo, que, no caso, é uma das principais. Pertence, né, assim, foi criada por uma mulher editora, Rejane Dias, e tem sido uma das principais mulheres no mercado editorial de livros no Brasil. E aí, na pesquisa da minha colega Carolina Ito Messias, ela mostra que de 73 HQs publicadas até 2018 de mulheres, a Nemo, né, tinha publicado 41 dessas HQs. Então, a presença de Paula Paola nessa editora em especial é uma das, assim, fatores legitimadores principais, se a gente pensa no de dos quadrinhos hispano-americanos publicados no Brasil. E aí, nesse último slide, a gente vê aqui à esquerda, inclusive, essa sororidade acontecendo na prática, né? Então, Power Paola encontra a Maitena em 2016, para que a Maitena servisse para ela de modelo para publicar, né, esse quadrinho no livro Long Distance Relationship. Então, essa comunicação entre as duas gerações continua ainda viva, né? E as várias possibilidades que essas artistas mesmas estão se jogando. Então, Maitena começou a publicar no Instagram. Então, esse quadrinho aqui de baixo, escrito Basta, Ni Una Menos, é uma forma da Maitena ajudar a campanha naquele momento, né? Então, gente, é isso. Fico aberta às perguntas. Muito, muito obrigada pela sua presença. Se vocês quiserem me escrever depois, enfim, esse é o meu contato. Gente, bom, quem ainda não fez pergunta, ainda tem tempo, não deixem para o último segundo, como sempre, né? Vou fazer as perguntas que já estão aqui no chat. Super obrigada, Bárbara, maravilhoso. E na hora, desculpa, na hora que eu apresentei, ainda falei que a da Power Paola, falei Chile, super errado, gente, mas eu acho que o pessoal nem ouviu, porque estava com problema de som, que bom. Não é Chile. Colômbia, Equador e Colômbia, né? Ela nasceu em um e viveu no outro. Isso é porque a família dela, ela nasceu no Equador, mas a mãe era colombiana. Então, é como a gente, né? Família de Minas, de São Paulo, enfim. Certo, certo. Assim, teve essa Tá.
ela ficou entre esses dois territórios. Esses dois lugares. Os comentários, o Alejandro Rico, gente, adorou o teu trabalho aqui. Ele fez várias perguntas. Aliás, agora o pessoal começou, está todo mundo te elogiando aqui. Peraí, mas eu vou ler primeiro as que estão aqui, porque o pessoal colocou primeiro. Ele falou que não sabia se lia em espanhol, português, tá. Uma hora você fala, isso foi só um comentário, eu fiz uma pergunta, porque uma hora você fala que 2 séculos de HQ, eu fiquei confusa, é isso mesmo? Nós temos 2 séculos de HQ? Sim. Né? Se você pensa desde o surgimento das HQs, como... com o nome, né, histórias em quadrinhos, em quadradinhos, é desde o início do século XIX, né? Tá. Então, assim, obviamente, né, se você vai analisar a história das HQs no Brasil desde aquele momento, você vai encontrar HQs portuguesas, depois francesas, enfim. Mas desde a Segunda Guerra Mundial, desde 1940, que foi quando o Brasil, de fato, começou a estabelecer um contato mais próximo com os syndicates americanos, né, estadunidenses, desde esse momento, de fato, aí o mercado, o polissistema está inflado com os comics estadunidenses. Né? Tá. Aqui o pessoal está falando que foi uma palestra show. Ai, que bom! Regina Matias. Só estou aqui inserindo aqui umas coisas. Aí eu perguntei, você perguntou, né? Já ouviram falar de Persépolis? Coloquem aqui, né? O que você tinha pedido. Uhum, e eu tinha acabado de perguntar, quem aqui já leu Kino, né? Porque você estava perguntando para falar, gente, falem, né? E aí colocaram, né? O Alejandro Rico falou que ele conhece, mas não pôde ler, a Persépolis, a Márcia Cruz falou Kino com certeza, Daniel Figueiredo, sim, conheço o quadrinho. Alejandro Rico, Persépolis, Kino Jali, e a Maria Cruz, não conheço Persépolis. Ai, gente, tem que conhecer. Então, tá aqui a dica, né? Inclusive, eu queria só tirar dúvida, ela não foi um dos livros colocados, comprados dentro do Fundo Nacional de Biblioteca, sabe, essas compras do governo? Olha, eu não vou saber responder com certeza, mas eu lembro de ter visto Persépolis em várias gibiterias de São Paulo, assim, às vezes, ou livraria, bibliotecas de São Paulo, né? Então, eu imagino que sim, mas não me lembro. Tá. Aí tem uma pergunta do Caio Eduardo, ele pergunta, hoje o caso de mangás não passam... as comics norte-americanas em tiragem, venda? Ah, tá. No caso dos mangás, ele quer saber se não passam as comics... É isso. Caio Eduardo. Então, Caio, eu acho que esse estudo último que eu mencionei, do Érico de Assis, é de 2017, assim, né? O momento em que ele, de fato, estuda e analisa os dados. De 17 para cá, não faz tantos anos assim, né? Então, eu imagino que ainda não, né? Que os comics estadunidenses sobressaem aos mangás, embora tenha só uma grande indústria de mangás também no Brasil, né? Acho que seria isso que eu poderia comentar nesse momento. Ah, não tem problema. É difícil também, né? Assim, não era o que... Se você começa a procurar por pessoas pesquisadoras que, de fato, estudam mangás, talvez elas possam ter mais detalhes sobre isso. Claro. E a gente já tem aqui, viu, gente, como o pessoal gosta de mangá, eu sei que a gente já tem gente fazendo isso, né? Uhum. Um comentário, na hora que você começou a mostrar aqueles livros com capa dura, né, os formatos de HQ em forma de livro, graphic novel, na hora eu lembrei de quando eu fiz a pesquisa lá dos meus cordelivros. Uhum. Que o pessoal pegou os cordéis e transformou, uma coisa também pequenininha, que rasga, que tudo, e transformou em livrinho. Não sei, queria saber se você viu alguma conexão, se as editoras também fazem isso, não sei.
Eu acho que essa questão dos projetos editoriais de livros, né, tem muito a ver qual público você quer atingir, qual mercado, onde você vai vender, porque, por exemplo, um cor de livro não daria, talvez não se venderia nas bancas, né? Nem sei se isso existe ainda. Não se venderia nas bancas, né? Mas se venderia nas livrarias. Então, e você coloca uma capa dura num livro, né? Parece que cria um distanciamento, cria uma ideia de coleção e um distanciamento no sentido do público, me parece, assim, né? Do tipo, um livro de capa dura é mais intimidador do que um livro brochura, assim. Mas você não acha que daria um status para aquele tipo de gênero? Exatamente, exatamente, né? Então, colocar uma capa dura num cordel talvez tenha essa tentativa, de fato. É, e não é, porque realmente fica uma coisa bem mais, né? No próprio HQ também, né? O graphic novel, você promove ele a uma, né? Uma coisa inclusive mais durável, né? Em termos de produto, né? Bom, é, aqui, mangás, blá, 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 tá, Alejandro Rico, a HQ de Art Spiegelman também foi publicada pela companhia para relacionar com o que a Bárbara falou do polissistema. Ele fala, é só comentário. Question agora, Alessandra Valotti. Como você define a importância da produção de graphic novel, de obras canônicas, para o público leitor, de modo geral, mas principalmente para crianças? A gente costuma ter, não sei se é o caso da Alessandra, Alessandra, se for, você fala, mas a gente costuma ter, às vezes, muito professor, tá, no, como público, então isso é legal. Ah, sim. Professores que lidam com, né, pessoas com outra faixa etária, então. Ué, eu acho genial, assim, né? Inclusive, tem muitos livros dos meus colegas, né? Paulo Ramos, Valdomiro Vergueiro, muitas pesquisas que falam da importância do ensino do uso de quadrinhos como ferramenta pedagógica, né? Então, assim, essa adaptação de clássicos, eu acho que são geniais no sentido de trazer uma linguagem mais palatável, mais acessível, mais prazerosa, muitas vezes, para adultos e crianças e jovens, né? Mas, por outro lado, eu acho que o sistema nacional brasileiro, né, nessas compras de livros, também tem que ter essa preocupação de, por exemplo, comprar livros de pessoas ou comunidades minorizadas, no caso, né? Então, se a gente continua só reproduzindo os HQs de livros clássicos, né, a sociedade vai ficar meio estagnada, né? Então, em termos de pensamento, em termos de conservadorismo, enfim, então acho que é mais do que isso, que é uma proposta genial, também seria de incluir todas essas mulheres que estão aí. Como também referências de leitura, de narrativa, porque muda, não? Assim, as experiências, nossas experiências como pessoas autoras é levada para as nossas obras, então é para ter mais diversidade de temas, representatividade de mulheres ou de outras raças, não? Então tem que equilibrar também, mas o simples fato de abrir essa oportunidade para crianças, jovens, enfim, lerem quadrinhos nas escolas, eu acho genial. É, e também, né, uma das coisas que a gente pode fazer quando a gente adapta é justamente trazer esse tipo de discussão, né, Bárbara? A gente pode, Exatamente. justamente o adaptador, ele pode, por exemplo, pode ser uma pessoa ou uma adaptadora, pegar, fazer todo um viés feminista num clássico que nunca foi visto por esse lado, ou contar uma parte, né, pegar um clássico, por exemplo, e se dedicar a uma parte dele que nunca foi explorada, então, de relações interpessoais e que envolvam, por exemplo, minorias ou subrepresentação, né, grupos subrepresentados. Acho que dá para fazer muita coisa, viu, Alessandra? É bem legal. E hoje em dia, né, a gente está tendo coisa
né, trazer Não, tantas assim, coisas diferentes assim. com certeza. Não, e assim, só para um exemplo que acho que está na mídia de todo mundo ultimamente, é a questão da, que não é quadrinhos, mas é filme, né? De animação. Pequena Sereia, né? Então você. E como isso é, mexe com a sociedade, né? Então, são nesses momentos que a gente vê como que a representação e a representatividade de fato mexe com a sociedade nos aspectos mais positivos e mais errôneos, né, assim. Críticos, né, digamos. É, é verdade. É, bom, o Alejandro Rico, quando você falou de pessoas que tinham vindo morar aqui, aí durante a ditadura, ele falou de, né, do Charlie Garcia, do Papo, eu realmente não sabia, o Charlie Garcia eu sabia que tinha vindo morar aqui. É, só um comentário. Ah, tem uma pergunta da Sara Catão, ela fala, Bárbara, linda apresentação. Como é trabalhar com tradução com alunos dos Estados Unidos? Consegue problematizar preocupações como hegemonia do inglês, análise de mercado, etc.? Beijos da Georgetown. Ah, obrigada. Sim, especialmente porque isso também é algo que foi uma grande felicidade que aconteceu na minha vida, que com todas as diferenças possíveis, eu trabalho numa universidade pública, né? Então, que é a Universidade de Maryland. Então, no nosso departamento do espanhol-português tem essa grande necessidade, desejo de se falar sobre racismo e tradução, né, o antirracismo e tradução, ou dessas todas variedades linguísticas e representação de gênero, de raça. Então, obviamente, os sílabos, né, a ementa do curso traz algo mais linear no sentido de tipologias textuais. Então, a gente vai traduzir ou temas, né? Então vamos traduzir linguagem dos negócios, vamos traduzir linguagem da medicina ou linguagem do humor, mas dentro desses módulos a gente tenta encaixar atividades para trazer a discussão também, né? Desses outros temas também nas aulas. Tá, Mas não. me escreve, vamos conversar mais sobre isso. Só para registrar, né, para você ter uma ideia do nosso público também, a Ibrantina Maria dos Santos, ela falou boa tarde, ela diz desde Catalão, Goiás, aluna Ah, que ótimo. especial do PPGHMT da UFCAT, né, UFCAT, não sei, acho que fala. E aí depois o Alejandro Rico também, ele estava falando que ele tinha sugerido esse teu webinar para alguns amigos, inclusive alguns quadrinistas. E aí já deixo aqui, gente, a informação. Obviamente, esse webinar vai ficar aqui registrado no canal da Fefeleche. Aliás, aproveite agora, faça a sua inscrição no canal da Fefeleche, vocês vão adorar, cheio de coisas, já fazendo o merchan da Fefeleche, que não, sério, o canal é muito legal, você tá lá inscrito, de repente aparecem assim, umas palestras assim, bem aleatórias, de geografia, de antropologia, de filosofia, gente, né, fora o pessoal da Letras, né, que a gente está sempre aqui, e outros colegas aqui. E nós também vamos ter uma cópia, a gente sempre deixa uma cópia dos webinars citados, no nosso canal Great, que é o do grupo de pesquisa Great. Então, vocês têm o canal aqui, eu já coloquei no, e no, no, no final da descrição, tá lá. Então, só continuando, né, depois desse breve intervalo, uma pergunta. Uma hora você mostra umas capas e eu vi um Quixote lá. Era da Power Paola, eu acho. Você mostrou, tinha um Quixote de costas, e aquele chapéu é inconfundível. Ela precisa me contar o que é aquilo, né? Porque Ah, eu vou já já vou fiquei curiosíssima, já estou querendo comprar, já vou combinar de fazer um artigo com você, vamos fazer alguma coisa. Tem um Quixote na capa.
Ai, você lembra qual era mais ou Era menos a da Power Paola, uma das Ah, últimas. sim. Não, Passou no agora. final, ele estava desse canto, assim, em cima. É, sim, Só deixa eu dava para ver um instalar. pedaço, meio amarelo, eu acho, pode ser. É, deixa eu ver aqui. Eu achei. Esse, né? Fierro, esse. Isso. Então, essa revista é uma revista muito famosa de quadrinhos, na Argentina, né? Então, nesse momento de 2011, 2012, a Zarabatana Books, que hoje é uma das editoras que mais publica quadrinhos hispano-americanos no Brasil, ele lançou, né? O Cláudio lançou esses dois álbuns, digamos assim, né? Da Fierro, com trabalhos antigos e uma, acho que com os trabalhos mais recentes, né? E aí a de 2012 tem essa capa com um Quixote moderno na capa. Mas Olha, agora eu não vou me lembrar de quem que é exatamente não, porque esse tem desenho. um cara que, inclusive, ele veio pro quando a gente fez o Sindac em 2015, que ele é o, eu agora não vou lembrar, ele é um quadrinista muito famoso argentino, que ele fez todo o Quixote, inclusive foi vendido no Página Doce. E eu, minha mãe guardou para mim, tá lindo, eu tenho tudo aqui, eu tenho que mandar encadernar. Então, não sei, pode ter sido ele também, mas bom. É, tá, vamos continuar. Aqui a Márcia, o Alejandro. Tá, falou isso aí. A Márcia Cruz falou: com relação ao quadrinhas, há um tempo a Folha de São Paulo vem desapontando regularmente aos seus assinantes. Aí eu coloquei, concordo plenamente, porque faz tempo que eles não colocam mais. Você sabe alguma coisa, sabe o que está acontecendo? Não sei, conta para nós. Então, da Folha de São Paulo especificamente, eu não tenho mais esse contato, né? Porque agora eu acesso ao jornal online. Então, imagino que, né? E também não acesso com tanta frequência como antes, como eu estou morando no exterior, né? Enfim, então a minha mídia mudou um pouquinho. Então, infelizmente, eu não sei como está hoje, assim, né? Mas uma coisa que eu sei. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Então, por exemplo, quando o. Ai, não consegui abrir. Deixa eu só ver aqui, só um minutinho. Ai, gente, perdi as minhas anotações. Mas, enfim, nesse momento em que tem essa mudança, né, do quadrão para as quadrinhas, tem umas outras trocas importantes também de pessoas encarregadas das HQs, né? Então, Sei, dos quadrinistas, dos eles deram uma quadrinistas. mudada. É. Então, eu Tanto só que queria. entraram, entrou uma menina, né, que não tinha, Isso, então, entrou a Lívia. é só isso que eu queria. Aí, então, quando eles vão. Em 2015, é isso. Então, quando eles vão. Nessa troca toda, eles convidaram a Thaís Gualberto para trabalhar na Folha no lugar que era antes do Angeli, né? E aí depois, em 2000, um pouco também mais para frente, entrou esses outros artistas estrangeiros. Então, infelizmente, eu ainda não, né, não tenho esse panorama mais atual da Folha de São Paulo. Tudo bem. Tudo bem. É, uma pergunta também aqui, vários elogios aqui, depois a gente vê algumas, mas uma pergunta, né? Eu sempre deixo as perguntas na frente. Muito interessante a sua pesquisa, Bárbara. Gostei em especial da abordagem feminista e da noção de polissistema. Quem está falando é a Patrícia Matos, atribuída aos quadrinhos. É, a sua tese já foi publicada, então deixei para o finalzinho aqui para a gente, né, fazer um comercial da tese, né, gente? Por favor, frequentem o nosso CibSusp, baixem muito, fazem download, façam download da tese dela. Então, eu posso até colocar o link para vocês aqui. Sim, coloque, coloque. Porque é isso, assim, em universidades públicas, né, no Brasil todo, eu imagino, a gente tem esses bancos de dados com os trabalhos, né? Então, a minha tese está publicada como tese no site Teses USP. Você digita lá no Google Teses USP Bárbara Zocal, vai aparecer meu mestrado e meu doutorado.
Mas eu estou ainda ensaiando um pouco para escrever o livro, né? Então, assim, eu quero publicar um livro desse trabalho todo. E aí estou nesse processo de compilar quais são as informações, porque, sério, assim, é muita informação. A tese tem 292 páginas. E eu gostaria que todo mundo lesse sobre tudo, que eu acho muito interessante, né? Foi até difícil cortar para vocês hoje, assim, porque eu falei, gente, o que que vai ser mais importante, né, num curto período de tempo, assim, então. Gente, vocês viram só um trailer, então, tá? Então, quem quiser saber mais tem que dar uma olhada lá. Ô, Bárbara, só para fechar, muita gente aqui, obviamente, deve estar curioso também. Como é que você foi parar nos Estados Unidos? Ai, gente, eu vim por amor. Mas foi assim, na verdade, os Estados Unidos, eu odiava inglês. É porque Eu você é do espanhol, né? Eu também fiquei surpresa. Eu não. Não, falei, gente. eu entrei no programa do mestrado do espanhol e a primeira disciplina que eu fiz foi linguística de corpos e todos os textos eram em inglês. Eu falei, gente, o que que eu estou fazendo aqui? Eu não gosto dessa língua. Mas aconteceu, né, que eu fui insistindo. Mas eu vim por causa da família mesmo, assim. Meu marido é estadunidense, é um homem negro estadunidense, que nasceu em Detroit. E aí a gente se conheceu em São Paulo pelo Tinder. Ai, que delícia, meu Deus! Ai, Então. adoro cute meeting, adoro. Então a fofoca é essa. Mas, enfim, também poderia dar uma outra palestra Claro. sobre como é difícil se inserir na academia aqui, né? Então, hoje vocês veem aí todos esses títulos bonitos, Assistant Clinical Professor, não sei o quê, mas foi uma luta, assim, né? É, tem. Mostrar a cara e fazer né, assim, mostrar o trabalho e coisas assim. Então, levou 5 anos para eu chegar onde eu estou hoje, assim, né? Nossa, bem legal. Você está em tenure? Oi, não entendi. Aqueles tenure que eles falam em que eles. Ah, não, não. Então, isso também é uma outra questão, né? Os sistemas de contratação. Que meio diferente, né? São diferentes, toda vez eu aprendo alguma coisa nova, mas não, eu não sou, no caso, Não, mas a tenho. gente fica muito, muito orgulhosa, entendeu? Sei lá, né? Uma pessoa que de repente a gente estava se cruzando no. Quando a Bárbara estava no mestrado, eu estava no doutorado. Então, a gente se cruzava nos corredores, emprestei livro de HQ para ela. Inclusive, eu lembro que eu lembro sempre a Heloísa veio falar: não, tem uma aluna, está fazendo Kino. Nossa, amei, né, gente? Eu nasci na Argentina, nasci lendo Mafalda, eu tenho 63 anos. Então, eu amei o teu trabalho sempre. Estou muito orgulhosa que você está, sabe, mostrando o teu trabalho e num lugar muito legal né, ensinando espanhol, português e muito legal isso tudo e inclusive com essa, né, com toda essa coisa que você está trazendo, né, de feminismo, de grupos não representados, né, e poder mostrar e a parte de interracial e racial que a gente tem no Brasil e a gente nunca trabalha, é uma coisa sempre colocado, né, Mas enfim, é que agora, para mim, isso é meio que inevitável, o que faz parte também de prática, de relacionar teoria e prática dentro de estudos decoloniais, né? Porque hoje, depois que eu entrei nos Estados Unidos, eu sou latina, né? Então, assim, você começa a rever suas próprias questões de identificação e identidade. E a minha família, no caso, meu marido, eu, o gato e o cachorro, a gente é uma família interracial. Então, assim, e por ele ser um homem negro, também entra na questão de, enfim, de como a gente reage ao mundo e as Claro.
Não, e a gente não é white appearance. Meu filho fala, meu filho também estudou nos Estados Unidos, falou, mãe, né, a gente não é white appearance, entendeu? Mesmo que a gente pareça branco aqui no Brasil para todo mundo, mas lá não, a gente não é. Entendeu? A gente é latino e não é white appearance, então. Não, e só assim, e não importa o tão bem, quão bem eu falo inglês, é só eu falar hi, as pessoas já perguntam, né? Ah, where are you from? É. Então, assim, é muito essa marca de saber que eu sou estrangeira todos os momentos e todas as interações. Mas, enfim, é bom que isso, pelo menos na pesquisa, reverbera de uma forma positiva. A gente pode usar isso na pesquisa, isso é bom, né? A gente pegar as coisas que a gente coloca lá. Gente, é isso que a gente faz, hein? Bom, Bárbara, vamos nos despedindo. Eu quero super agradecer você por teu tempo, né? Eu sei que vocês trabalham muito aí também. E ter reservado esse tempinho para poder mostrar teu doutorado, né? Que é super importante, eu acho muito legal. O gênero, normalmente, quadrinhos, as pessoas colocam, não é tão importante. Houve até uma discussão agora imensa aqui na mídia, talvez você não saiba, Bárbara, que você não está morando aqui, por causa do Maurício de Souza, cogitando em colocar, então, por favor, né, não vamos nem discutir se quadrinho é literatura ou não, porque é óbvio que é. Então, quero agradecer muito o teu tempo, você ter trazido todo esse teu trabalho maravilhoso aqui para nós, e estamos esperando o teu livro, ou mesmo que seja em inglês, né? Vamos ver, de repente sai lá o que você precisa de pontos. E, aliás, eu fiquei sabendo, que eu acabei de voltar lá, né, que eu fui para um congresso lá, o pessoal falou, não, mas o cara queria produzir em espanhol, parece que as faculdades lá, eles preferem que você escreva em inglês, que ele falou, não, o próximo... Eu quero esperar, sabe? Sei lá, não sei. Você deve saber melhor do que eu. Mas, bom, se você fizer em português, em inglês, a gente traduz mais umas coisas aqui para a Alex. É, vou traduzir. O pessoal vai adorar. Quero agradecer, como sempre, também a Fernanda, gente. A Fernanda é quem faz nossos flyers. Esse teu flyer ficou um show. Ficou a Fernanda, ela é toda assim, né? Ela faz umas coisas mais sóbrias, mais assim, né? Nossa, o teu ficou lindo, mas tudo colorido. E agradecer também a Jamile, que também ajuda com o secretariado das coisas, ajudando, fazendo as coisas aqui. Agradecer o pessoal do audiovisual da USP. O Miraldo, que está sempre com a gente, trazendo aqui, né, a parte da maquinária para que tudo funcione certinho e tudo mais. E, claro, agradeço vocês, o público, né, gente? Sem vocês também, não tinha nem para que a gente já está falando aqui sozinho, não, né? A Bárbara e eu, a gente adorava ficar conversando, né? Mas a ideia são vocês. Só para recordar, nós temos o nosso último webinar do semestre, agora, na próxima sexta, é o lançamento da Traditerme e número especial da Jota de 2021. Então, nós temos 16 artigos, convidamos alguns autores que vão apresentar e nós teremos a comissão editorial, que nesse caso é eu mesma, a minha amiga Solange Pinheiro e o professor John Milton. Quero convidar então vocês para esse webinar e o próximo webinar vai ser só em agosto, no dia 11 de agosto, dia do estudante. Já temos acho que a professora Elisa Morinaco vai falar sobre, vamos ver, depois eu conto para vocês qual que vai ser direitinho o webinar. Gente, super obrigada, uma boa tarde para todos e um beijo grande. Até sexta. Já ia me despedir de férias, não, mas até sexta. Tchau. Obrigadíssima, beijo. Bárbara. Beijos. Beijos, super obrigada. Você está linda, como sempre.